O que você quer aqui? Não pense que eu vim te dar os pêsames pela sua tia. O que eu quero é falar sobre o manancial. Pois eu não tenho nada para falar sobre isso. Mas eu sim. E começa explicando como fez para convencer o meu pai a dar o manancial para você. Deitou com ele, é? Vai embora daqui agora. Eu vou sair daqui quando eu bem entender. Ainda não disse que é melhor você não aceitar o presentinho. E a advertência também é para o seu irmão, porque se aceitarem... O quê? O quê? Vão ter que aguentar as consequências. Porque nem morta eu vou permitir que meu pai lhe dê o que é meu e do meu filho. Não sei pra que você quer o manancial, se jamais se importou com ele. Você não sabe. O que eu sei é que comigo você não vai ficar gritando. E se você não gosta das decisões do seu papai, então vá reclamar com ele e me deixe em paz. O que eu menos quero nesse momento é aturar você, minha filha. É, a minha mãe é que tem toda a razão. Deus castiga sem dó nem piedade. O que aconteceu com a sua querida tia é um exemplo. Cala a boca! Oh, com isso! Me solta, estúpido! Se manda daqui! Eu estou vendo que os irmãozinhos estão muito unidos. Fora. Mas saibam que não vai adiantar! Se manda! Estúpido! Qual era dessa lagartixa? Perturbar, como sempre. Você não pode abrir a porta pra qualquer um que bata, e muito menos pra gente como ela, Adriana. Eu sei. Olha, eu prometo que vou ter mais cuidado. Já está pronto? Não quero me atrasar pra missa. Já. E podemos ir quando quiser.